para entender o comportamento bovino e atuar com comprometimento e responsabilidade na pecuária, esse é um objetivo da doma racional. E para a gente falar um pouco mais sobre esses benefícios que são levados para dentro das propriedades, benefícios para os animais e para os pecuaristas, eu converso agora com a Pérsia Rocha, que é instrutora do sistema FAENG, Senar e NAE Sindicatos. Pérsia, boa noite, seja bem-vinda. Semana passada a gente não conseguiu falar por conexão, então nós trouxemos a Pérsia aqui ao vivo no nosso estúdio. Seja bem-vinda, muito obrigado. Muito obrigada. Obrigada pelo convite. Pérsia, a gente sabe que um manejo inadequado, agressivo para o animal, ele gera prejuízos, né? Animais machucados, menor produção leiteira, qualidade da carne cai também. Mas quando a gente fala na racionalização, ela exige um investimento baixo e os resultados são vantajosos, né? Sim, eu até falo que, na verdade, a gente, antes de pensar num curso de implantação, né, desse manejo racional, a gente realmente entender por que que a gente está adotando essas novas técnicas, né? É claro que tem essa série de prejuízos, né, como você mesmo citou alguns, né? Então, assim, independente da cadeia, se é uma cadeia para corte, se é uma cadeia para leite, essa responsabilidade, né, com o produto que a gente está vendendo, né? Então, assim, além dessa responsabilidade, a gente realmente saber que esses impactos, né, eles prejudicam, no caso, essa produção, né? Então, assim, entender o manejo racional, no caso, né, seria que a gente começar a entender dos princípios da etologia, né, entender do comportamento animal. A gente fala, vários especialistas até utilizam essa frase, né, que os animais, eles merecem viver uma vida que vale a pena ser vivida, né? Então, assim, ter uma vida digna até chegar naquele produto final. Para a gente chegar no leite, quais os processos que esses animais precisam de passar para realmente ele ter a condição de expressar a sua produção final, para expressar, produzir, né, esse leite com uma facilidade na injeção do leite, para essa carne chegar uma carne de qualidade na mesa, né, assim, das pessoas, né? Então, assim, a gente entender que realmente é uma cadeia, né, que é um link, que é uma coisa puxando a outra, né? Então, E entendendo esse animal, você diminui o estresse dele, né, que traz essa qualidade, essa produção de leite maior para o produtor, uma carne de maior qualidade, e tem o lado também do criador que consegue lidar com aquele animal com mais facilidade e com mais segurança também, né? Sim, com certeza. Sim, a gente, eu até acho que toda oportunidade que a gente tem de manejo, né, a gente vê aquilo ali como um checklist, né, por exemplo, assim, de aonde que eu estou acertando e aonde que, às vezes, né, esses animais, eles estão me contando que estão sendo mal manejados, né? Uma novilha, por exemplo, quando ela chega na sala do leite pela primeira vez, né, ela não conhece as instalações, ela não conhece o manejador, ela está sendo a primeira vez que está acontecendo aquilo com ela. Então, tudo que é novidade, né, traz um certo medo, um certo receio. E se a pessoa, se o manejador, ele não entender desse comportamento, não entender por que que a novilha, às vezes, está com receio de entrar lá, o que que está acontecendo, e já começar o manejo de uma forma agressiva, na base da paulada, da gritaria, puxando aquele animal numa forma bruta, por exemplo, né? Isso daí vai impactar negativamente. O animal já vai chegar lá mais estressado, vai aumentar o nível de cortisol no sangue desse animal. Esse animal que, às vezes, nunca conheceu a sala de ordenha, já chega uma pessoa, né, o vaqueiro ou o manejador, no caso, já vai lá, já coloca uma peia, já vai conter aquele animal. Ele fica, ele não consegue expressar o seu comportamento natural. E aí são uma série de consequências ruins, né? A gente consegue visualizar que está uma condição de bem-estar empobrecida, né? E, assim, o bem-estar, ele não é engessado, ele não é fixo, né? Ele é variável. Então, a cada dia, a gente tem que buscar formas de manejo para poder melhorar, enriquecer essa condição de bem-estar. E, consequentemente, né, a gente entendendo um pouquinho dessa etologia, entendendo do comportamento animal, a gente vai entender que, de repente, esse animal precisaria ser adaptado para entrar naquele local, para evitar acidentes, como você mesmo falou. Mudança de atitude, essa seria a palavra-chave. Com certeza. Para a gente encerrar, Pérsia, o criador que está nos acompanhando e que ficou interessado em oferecer esse curso para os trabalhadores da sua propriedade, pode procurar o sistema FAENG, Senar e todas as outras redes do sistema de federação dos demais estados que esses cursos são oferecidos, né?
Sim, são, na verdade, são, tem um catálogo de cursos, são mais de 300 cursos, e dentro de cada segmento, né, assim, a gente trabalha nesses cursos de manejo racional, bem-estar animal, doma racional de novilhas por ordenha, né, relacionado à grande área da bovinocultura, pode procurar, né, pelos sindicatos, né, e aí com certeza esse produtor ele vai ser bem atendido, né, então assim, aí a gente tem a felicidade de compartilhar, né, trabalhos e resultados após esse curso, a rentabilidade, né, a mudança de manejo e o quanto esses produtores, né, que participaram desses cursos, eles conseguiram resultados. Isso que é importante. A gente ensina a fazer fazendo e a gente não quer que a pessoa participe do curso e que esse curso ele fique no esquecimento. A gente quer que essa pessoa continue e coloque em prática no dia a dia para realmente haver mudança do cenário dentro da propriedade. Tá certo. Persa, muito obrigado por vir aqui participar com a gente hoje e trazer essas informações importantes para os nossos criadores. Começo de ano é a oportunidade de mudar algumas práticas dentro das propriedades. Com certeza. Muito obrigado, viu? Obrigada a você.